Dahi madam bir değeri. Ha? Saluti. Venivanti. Benissimo. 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 Va bene. Dahi madam bir değeri. Kudas. Dahi madam bir değeri. Ha? Sunyan doi. Thank you.
Ireis considerar esta oferta? Ireis... Saluti. Veni avanti. Thank you.
Ireis considerar esta oferta? Saluti. Vem. Bons dias. Thank you.
Ireis considerar. Esta oferta não será válida por tanto tempo. Ireis considerar esta oferta? Thank you.
Os dias prossigo. Os dias recusamos. Hinan Sictani. Guerre. Thank you.
Nishna Maslem Eti. Hinan Siktani Gemme ye Gemme. Bons dias. Sou todo ouvidos. Hinan Siktani Hinyaras. Hinan Siktani. Geh. Hara yaptona. Any?
Sta offerta non sarà valida per tanto tempo. Pensa. Saluti. Vieni avanti. Hinan siktani. Kemmeye. Kemmeye. Por que vieste? Tu vens estar a brincar comigo? Não! Deveis estar a brincar comigo! Como dizeis? Deveis estar a brincar comigo! Como dizeis? Thank you.
Hinan siktani. Kemme ye. Ara yaptona. Saluti. Saluti. Vieni avanti. Va bene. Di sicuro.
saluti. Benissimo. Hinan siktani. Kemme ye. Ara yaptona vika. Computers are like Old Testament gods. Lots of room. Hinan Siktani. Por que vieste?
Esta oferta... Esta oferta non sarà valida per tanto tempo. Pensate. Va bene.
Esta oferta no será válida por tanto tiempo. Saluti. Va bien. No. Va. Saluti. Esta oferta no será válida. Saluti. Andevanti. Vieni avanti. Andevanti. Va bene. Va bene. No. Esta oferta no será válida por tanto tiempo.
Esta oferta no será válida por tanto tiempo. Pensé... Esta oferta no será válida. You have achieved victory through mastery of science. You have conquered the mysteries of nature and led your people on a voyage to a brave new world. Your triumph will be remembered as long as the stars burn in the night sky.